Então, pessoal, estamos aqui com mais um episódio de Richman, Codename 47, e bem, no último episódio a gente fez a missão O Assassinato de Li Hong, e hoje vamos para a missão Encontre a Tribo de Uva, né? No caso, lá está escrito Encontrar a Tribo de Uva, porém, essa tradução está no português de Portugal, né, por isso que não dá para entender direito, mas dá para entender, né? Eu não sei se esse jogo tem uma tradução em português brasileiro, mas se tiver também nem vale mais a pena instalar. Então, a gente vai ter que encontrar a tribo de Ua, né? Porém, um índio dessa tribo foi raptado e está sendo feito refém pelo exército. E primeiramente a gente vai ter que encontrar, a gente vai ter que localizar o local do acidente, né? Onde caiu o avião desses soldados que estão aí na trilha, né? Caiu um avião aqui. E no avião está com eles um artefato que pertence à tribo deles, né, dos índios, que os soldados pegaram e deixaram perto do local do acidente. Então é bem fácil de achar onde o avião está caído, é só a gente andar aqui correndo na direcional, sempre na direcional, e a gente vai acabar achando o avião aqui. A gente não precisa primeiramente encontrar o avião, porque quando a gente encontra o índio, e ele sai correndo, a gente tem que seguir ele pra gente chegar até a tribo dele, né? E nesse caminho que ele vai percorrendo, ele passa por esse avião aqui, ó. Que no caso eu já achei aqui, né? Vamos pegar o artefato, que é esse aqui. Então, se você não achar o avião de primeira, você pode só seguir. Quando você resgatar o índio, você pode só seguir ele, que ele vai passar por aqui. Aí você aproveita e pega, né? E aí depois. Aí como é que você vai achar a base militar onde o índio está sendo feito refém? É só você correr na diagonal até o fim do mapa, né? Chegando ao fim do mapa vai ter um rio e aí é só você seguir pela beira do rio que você vai acabar encontrando a base militar lá, né? No começo, para quem nunca jogou assim, né, joga essa fase pela primeira vez, é complicado achar esses lugares, né, porque dá para confundir mesmo essas florestas aqui. Eles fizeram um cenário muito grande, cara. Ok, chegamos à beira do rio, ó. Chegando à beira do rio é só a gente seguir em frente. Que já é o rio, né? Se a gente seguir em frente aqui, a gente vai chegar até a base militar. Aqui, chegamos na base militar. Já vamos deixar a faca equipada. Vamos subir aqui, ó. A gente vai ter que matar esse cara para pegar a arma dele. Tem que ser rápido, ó. Matou o cara. Já pega a arma dele pra matar os outros que estão ali embaixo. Ó. Senão eles vão acabar com nós e já tá acabando o colete. Agora vamos pegar o sniper pra matar os caras que tá fazendo de refém lá. E rápido antes que o colete acabe. Já foi um. Aí. Cuidado pra não acertar o índio, porque senão a missão vai fracassar, né? Então, tem que ter habilidade. E o outro na torre tá perdido ali. Vamos matar ele. Pronto. Agora o índio vai vir correndo até aqui e quando ele vir aqui a gente vai ter que seguir ele até a tribo dele, né? É um longo caminho, eu vou dar até um corte no vídeo porque não há mistério nisso, é só você seguir o índio até a tribo dele e chegando lá a gente vai devolver o artefato e assim a gente vai estar zerando a missão, né? Vamos seguir aqui. Ok, chegamos à tribo dele, né? No meio do caminho teve um imprevisto, eu tive que matar mais outros caras. E assim eu peguei um uniforme do exército. E lembrando, a gente vai ter que pegar um uniforme de algum dos caras do exército para ir para a próxima fase também. Agora vamos mostrar o artefato para eles. Aí. E ok. Então. Nesse acordo que eles fizeram, né, nesse diálogo que eles estão falando também, em troca dessa recompensa que a gente deu para eles vai nos mostrar qual a passagem secreta para ir até a base militar de onde eles vendem drogas, né? Porque esse avião que caiu aí é de um traficante e agora esse índio vai nos dar informação de onde esse traficante está e essa será a próxima fase, depois de uma outra que vai ter aí pela frente.
E então, pessoal, esse foi o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. E vamos ficando por aqui. E até mais.